prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio. Qual deve ser o seu alvo, o meu alvo? Vencer. Passar no teste. O que que distingue um vencedor de uma pessoa que sofre derrotas? A resposta é que o vencedor não aceita derrota. Sendo assim, ele não tem um plano B. Ele não muda de ideia. Ele está focado em passar por aquele teste, em vencer aquela situação. Então ele persevera, ele insiste, ele persiste. Qual é o alvo do vencedor? Passar no teste. Deus aplica testes na nossa vida. Quando uma pessoa permanece em Deus, pode se levantar o que for. Ela vai prevalecer. Deus será com ela. Entendeu? O nosso alvo deve ser passar nos testes. Vencer o que for preciso. Toda vez, não esquece disso, que você entrar num problema, vai passar milhões de besteiras pela sua cabeça. Mas aí, a gente tem que focar naquilo que Deus nos mandou fazer, no propósito da nossa vida. Que se Deus me botou nessa direção, aconteça o que for, se eu perseverar, eu vou vencer. Tudo pode acontecer, mas a Bíblia garante que aquele que permanece em Deus não se abala, mas permanece para sempre. Aquele que confia no Senhor permanece para sempre. Você não vai ser premiado, recompensado, promovido, se não passar no teste. O teu alvo tem que ser passar no teste, tem que ser vencer o que for. E Deus vai te recompensar, vai te abençoar. Em nome de Jesus.